Cyclops inbound. Fala pessoal, Léo Bagnino aqui, bem-vindo a mais um gameplay de BR2, galera, de Black Ops 2, sim, Black Ops 2 de novo aqui no canal. Provavelmente o canal vai ser mais focado agora em Black Ops 2, multiplayer e zombies, é o que eu tô mais jogando. Eu tô viciadaço realmente em multiplayer e zombies. Ontem eu fiquei jogando muito trash, mas vamos aqui ao vídeo, né, galera. Eu tô até sem tempo de fazer vídeo de tanto jogar, mas vamos aí. Eu não sei se eu jogo, não sei se eu gravo vídeo, não sei se eu faço live streams, mas vamos aí às dicas de hoje, né, galera. Vocês já viram aí no título do vídeo que esse vídeo aqui vai ser dicas básicas aqui de Black Ops 2, então eu separei, se eu não me engano, 5 dicas aqui que são realmente básicas, beleza, galera? São dicas mesmo pra pessoa que comprar o jogo ter uma noção mesmo de como começar, como jogar, o que fazer, e algumas dicas mesmo pra você te dar bem no gameplay, beleza, galera? Então, vamos aqui à primeira dica. A primeira dica que eu dou pra vocês é que se você não tem uma mira boa, se você não tem uma dicção muito boa para mirar, sim, treine a mira. É muito importante você treinar a mira aqui pro Black Ops 2, porque diferente do MW3, eles têm pontos fixos que eles colocaram no inimigo, né, no corpo da pessoa, do jogador, do boneco, né. Eles colocaram pontos fixos, diferente do Modern Warfare, que se você acertasse no pé, seria a mesma pontuação, mesma morte, né, mesmo dano que você acertasse no peito. A única coisa que diferenciava seria na cabeça. Já no Black Ops 2, é muito diferente você atirar no pé, no peito e na cabeça. Então treine a mira, tenta atirar do peito pra cima, que você vai conseguir matar muito mais rápido, beleza, galera? Então treine a mira, é muito importante isso. Fique com a mira boa, treine nos bolts, sei lá, treine bastante, beleza, galera? Agora, uma coisa bastante focada aqui, já na mira também, é o pick up, galera. Outra dica que eu dou pra vocês é você usar bastante o pick up. Mas, Leobeck, o que é pick up? Eu nunca ouvi isso na vida. Galera, pick up é o estilo de jogo onde você, por exemplo, você vira uma esquina, você já sai mirando. O que é isso? Tipo, você tá com a arma na mão, você vai virar uma esquina, virar uma rua, você já vira meio que mirando, já se preparando pra pegar o adversário, porque isso acaba, você leva assim vantagem com o adversário. Quando acontecer alguma coisa aí no gameplay que você assistindo, mostrando o pick-up, eu já mostro pra vocês. Mas beleza, próxima dica aí, pulando aqui o pick-up, usem o pick-up, beleza, seus malditinhos? Outra dica pra vocês aqui no Black Ops 2, usem covers, galera. Sim, peguem covers. Se você tá tentando ter um confronto direto, tenta pegar cover, se esconde atrás de uma caixa. Não head glitch, não tô incentivando vocês a usar um head glitch, mas sim usarem covers. Tipo, você pegar, começar a atirar em alguém, pegar um cover dentro de uma caixa, pegar um cover de atrás de uma parede, sim, pegue cover e use bem o cover, galera. Não use covers atrás de uma caixa de papelão ou coisa assim, porque vara, o tiro vara, galera. Então pegue covers, mas tome cuidado do covers que você tá pegando. Então tente pegar covers atrás de uma caixa de pedra, uma parede. Tente pegar covers, mas olha o pick up é isso, galera. Ó, voltando ao pick up, é você mirar. Ó, vou pegar um kill agora porque eu tava usando pick up e o cara veio numa ansiosidade de pegar um kill, e eu mirando no pick up já peguei ele de primeira. Então use o pick up, beleza, pegue covers também, mas com segurança. Essa, mais uma dica aí que eu quero dar pra vocês, é de você prestar atenção nos respawns. E o jeito melhor de você pegar o jeito de prestar atenção nos respawns é jogando a modalidade Free For All contra todos aqui em PTBR. Mas então, se você quer treinar nos respawns, prestar atenção mesmo, porque quando você joga sozinho, você não tá em grupo, galera, você não tem mesmo aquele controle da partida de pegar um spawn trap, de pegar uma coisa mais direita assim no jogo, beleza, galera? Então se você tá jogando sozinho, quer treinar nos respawns, treine Free For All, é o único jeito de você pegar o jeito dos respawns do jogo, galera. Eu tô pegando agora, mais ou menos, depois de uma semana do jogo, agora que eu tô conseguindo ter mais noção da onde que vem os respawns, de como que vem, né? E muita gente, galera, não sabe ainda como que é o modelo de respawns. E pelo que eu percebi, os respawns desse jogo vai muito em dupla. Se sai alguém, sai mais um em cima. Então, é muito provável que quando você mate alguém, venha outro atrás ou pelo lado, mate você. Então, pegue cautela, pegue covers, use pick-up, que você vai ter muito mais propriedade e muita mais habilidade pra conseguir matar um double kill. Você percebe que nesse jogo não tem muito double kill. Não que estou dizendo que não tem double kill, mas tem menos do que nos Modern Warfare, no Black Ops 1. Então treine bastante essas três skills aí que eu tô falando pra você. Pick up, treina a mira e use cover, galera.
Isso são dicas básicas aí, beleza? Agora a próxima dica aqui era aqui de você usar armas certas para cada mapa, beleza, galera? Isso influencia bastante, viu? Você usar arma certa para cada mapa, não adianta você usar uma submachine gun num mapa gigantesco onde o respawn é numa ponta e o outro é totalmente diferente, é lá no outro lado, então você vai ter que correr muito no mapa e é muito provável que você morra pelo um sniper no meio do caminho ou por uma assault rifle. Então, preste atenção em cada mapa, use uma assault rifle, se você gosta de sniper, use uma sniper no mapa maior, faça o que você bem entender, claro, em primeiro lugar, diversão, se divirta no jogo, beleza, galera? Mas pressão em cada arma que você vai usar em cada mapa, beleza, galera? Aqui começa aqui a partida aí que eu peguei. Partida não, peguei só uma ceninha mesmo aqui de que eu joguei de sniper. Eu tô me divertindo mesmo jogando de sniper. Achei muito bacana essa DSR-50. Eu até aconselho você jogar com ela. E ela é muito bacana. Eu tô treinando os quickscopes aqui com ela ainda. Não sou craque ainda com ela. Mas eu consegui pegar uns kills bonitos e eu deixei ela por aí pra vocês, beleza, galera? Outra coisa, acho que é a última coisa que eu quero falar pra vocês mesmo. Já falei do respawn, já falei das miras de cada arma. E uma coisa importante que muita gente não tá usando, galera, é o silenciador. Muita gente tá deixando de lado a silenciadora. E usando o silenciador na arma, né, o silencer, sei lá, o suppressor, use ele, galera. Se você liberar ele, tenta usar ele, sei lá, use o Coringa lá, né, usa o Wild Cards pra colocar o silenciador, mesmo você não queira. Tenta usar o silenciador porque conta muito isso no jogo, viu, galera? Você atirando sem silenciador, você fica muito aberto no jogo, fica muito visto no jogo. Então, pra você usar arma sem silenciador, você vai ter que correr muito no mapa. Então, era mais essas dicas que eu queria dar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. São dicas realmente básicas pra vocês. Essa gameplay tá chegando ao fim aí, eu só peguei uma parte mesmo dessa partida de sniper aqui no Domination. Mas eu espero que vocês tenham entendido. Se vocês querem perguntar outras dicas aí nos comentários, comente aí, compartilhe o vídeo. Não se esqueça daquele like, do favorito, que ajuda muito na divulgação do meu trabalho e do canal, pra incentivar eu trazer mais vídeos de Black Ops 2 aqui, mais vídeos ao vivo também. Espero trazer muitas novidades pra vocês, galera. Então deixe seu feedback aí no final. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Pega essa kill bonitaça aqui, ó. O carinha olha pra trás, não olhou pra trás, agora olhou pra trás, toma, não olha pra baixo, bonitão. Então é isso aí, soltei o Vant aqui, esse Vant me viu bonitão. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Um beijo na bunda de vocês, aquele abraço. Valeu, tchau. Now.